O povo brasileiro está desiludido com o futebol. Sim, não é simplesmente por causa dos 7-1 da última Copa ou dos últimos 2-1 nesse último jogo na Copa. Mas porque o povo está despertando que isso não está melhorando a recessão profunda que o Brasil está vivendo. E mesmo diante disso, nós tivemos lojas paradas, negócios desfeitos e um tremendo atraso por causa dos dias de jogos. Mas de onde vem esse tipo de alienação e de manipulação? Sim, o futebol começou na Idade Média e foi promovido especialmente nos séculos XVII, XIX e XX. Os jesuítas advertiram os índios paraguaios a jogar futebol. Então a fonte pode estar em Atlântida, como a bola de basquete e outros esportes. Nas regras do século XIX foram unificadas na capital Illuminati. O primeiro jogo de seleções foi entre Inglaterra e Escócia. As regras e as associações de futebol da primeira foram criadas na taverna dos franco-maçons. Ou seja, os Illuminati estavam por trás da criação do esporte de futebol e um dos grandes começos, né, controlando e distraindo o gado. Os maçons Illuminati de vários países, em especial na Bélgica, Holanda, Espanha, Suécia, Suíça, criaram a Organização Mundial de Futebol da FIFA em 1904, na cidade maçônica-chave, Paris, pouco antes da Segunda Guerra Mundial. A manipulação de negócios em massa foi estabelecida e controlada. Por isso, algumas equipes na Espanha tinham nomes ingleses, como Betts ou Pirâmide Illuminati, 13 Passos, no sentido inverso, ou Bastão, ou Valência, ou as cores roxo e dourado de Madrid, do Egito, e o culto ao sol. O futebol foi criado como um programa de controle mental na Inglaterra, nas tavernas maçônicas. Futebol não é um mero esporte. Um antro global para o controle da mente, lavagem de dinheiro, muitas vezes venda de equipamentos esportivos com trabalho em fábricas que exploram trabalhadores na Ásia. O futebol e esportes tem marcas exclusivas, até marcas de carne, é o ópio do povo. Modas estéticas são impostas, uma galeria de produtos expostos e marcas. O jogador do futebol é valorizado como um paradigma de sucesso, dinheiro, e todas as crianças querem ser como os jogadores de futebol. Beckham, Cristiano Ronaldo, Neymar e etc. Você observa como esses jogadores todos estão envoltos de simbolismo, Illuminati, eles participam das grandes confraternizações, as grandes irmandades do futebol na Europa, amplamente maçônicas. E recentemente explodiu aí o escândalo do FIFA Gate, né? Onde o brasileiro José Maria Marim foi indiciado, foi julgado e condenado pela justiça norte-americana. O ex-presidente da CBF foi culpado em 6 das 7 denúncias por corrupção. A Globo também está envolvida com esse escândalo da FIFA por comprar exclusividade de transmissão de jogos, uma manobra totalmente ilegal que mostra quão sujo e corrupto é esse esporte que é usado para manipular as massas pela grande elite Illuminati. E você, ainda vai apoiar isso? Eu espero que com tudo que tem acontecido, essa marmelada e esse jogo de manipulações, nós estejamos mais atentos e alertas à manipulação do sistema sobre nós. Então não esqueça de compartilhar esse vídeo, de curtir e inscrever-se nesse canal. Nós somos a Resistência.